Tinha daqueles que, meu Deus do céu, sabe, os olhos da cara.
aqui na casa do artista, loja do artista, não lembro direito o nome. E eu comprei esses daqui, esses três aqui. Que aqui tem o número 2, 6 e o 10, tá? E esse daqui eu já tinha, que meu amigo comprou pra mim, que é de, usado com nanquim pra contornar. Por isso eu não sei onde compra, gente, não me perguntem esse. E esse eu comprei na casa do artista, eu paguei 5 ou 6 em cada um, foi por aí, tá bom? Então eu acabei cumprindo aí, né? Eu comprei uma coleçãozinha pequena, pretendo comprar mais conforme eu ia evoluindo aí na aquarela. E se eu pintei algum desenho com aquarela? Eu pintei sim. Gente, eu não tô com meu desenho aqui, ficou na loja. Então eu vou pôr aqui uma foto pra vocês, ó. Então, pessoal, eu pintei esse desenho aí, que é da Elsa e o Jack Frost. E é nessa posição mesmo, gente. Todo mundo achava que era o contrário, mas não é assim mesmo. Ela tá deitada no chão. A sombra do chão ficou muito fraquinha, gente. Infelizmente. Então, cumprida mais uma meta, não é verdade? Agora vamos pro próximo. A próxima meta era ter uma aula de costura e costurar alguma coisa pra mim. Gente, isso aqui eu corri atrás da minha amiga Keila. Falei, Keila, pode me dar aula no curso pra mim poder cumprir minha meta? Porque, gente, eu queria aprender a costurar lá no SESI, que foi onde a Keila aprendeu. Só que toda vez que eu entrava no site lá pra mim ver os horários da aula de costura, todo mês os horários eram à noite. E pra mim, à noite é complicado sair da minha casa, sabe? Eu tenho medo. Então, não dava. E daí eu fiquei o ano inteiro, até que falei, meu Deus, não vou aprender, né? Daí nisso eu pedi pra minha amiga e ela me deu uma aula. E daí eu fiz isso daqui, eu vou mostrar pra vocês. Ah, então, gente, isso aqui é tipo, como posso dizer? Eu utilizei pano que eu tinha em casa e linha que eu tinha em casa. Então a linha não tá nada a ver com a cor do tecido, tá bom? E ela me ensinou a fazer tipo essa sainha colegial. Oh. Tem uma prega maior que a outra, mas é porque fui eu. Que ele ensinou direitinho, e ela fez direitinho da. Mas ó, super legal, né, gente? Então, foi minha amiga Keila que me ensinou. Obrigada, amiga! E daí eu consegui cumprir essas duas metas. Pra quem não conhece a Keila, tem um vídeo aí no canal com a Keila, que era um desafio de maquiagem. E tem também, vou mostrar aqui uma foto dela, ó, oh, que da hora. Ela mesma que costura os cosplayers dela. E ela tem uma página no Facebook, se vocês quiserem curtir a página dela e ver os cosplayers dela. Ela faz bastante cosplay da Assassin's Creed, pra quem gosta, quiser curtir a página dela, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Mônica, por que você não deixa o link pra gente clicar aqui no vídeo? Porque não dá. Eu tentei pôr o do jornal uma vez que eu saí no jornal e pus o link assim. Todo mundo falou que o link não funcionava, exatamente. Você só pode pôr links de coisas relacionadas ao YouTube, nada fora do YouTube, tá bom? Então, fazer o quê? Mas vai estar aí nas descrições do vídeo, curtem lá a página dela, porque ela me ajudou muito, gente. Ela consertou o meu cosplay, né? Que a costureira devolveu sem terminar. E graças a ela eu pude ir de Ana no evento e pude ter aquela oportunidade de apresentar a cadeia, que foi tipo... Super legal, né? Bom, pessoal, agora vamos então a mais metas pra mim cumprir até o final do ano. Lógico, vai ter algumas que eu não vou conseguir cumprir. Eu já vou até mostrar pra vocês quais são. Eu acredito que eu não vou fazer porque eu mudei de opinião. A gente pode mudar com o tempo de opinião, não é verdade? Às vezes no começo do ano você quer fazer uma coisa e daí chegar na metade do ano você fala, ah, isso já não é mais necessário, sabe? E daí você não faz. Então eu mudei. Sabe esse daqui que é o aprender a fazer gyoza? Então, eu fui pesquisar a receita tudo, anotei receita. Só que a gente vai tipo um pouquinho assim de saquê. E eu vou comprar uma garrafa pra pegar um pouquinho de saquê pra pôr nisso. Eu não bebo bebida alcoólica. E sabe, não acho que vale a pena gastar nisso. E tem outros ingredientes dele também, que eu só vou usar um pouquinho, não vou usar mais. E daí eu desisti, então resolvi só comer bastante gyoza durante o ano. E eu comi nos eventos japoneses que eu fui. Então é uma coisa assim que, tipo... deixei quieto, sabe? Agora da foto eu vou tentar tocar. Com certeza não vai ser a música que eu queria, porque um mês... Na verdade, menos de um mês, porque tenho coisas pra fazer.
Não iria dar tempo, mas eu vou tocar uma musiquinha aí com flauta, só para cumprir a meta, tá bom? Eu vou fazer um desenho de pintura digital, vou usar lá aquele tablet com a canetinha, tá bom? E vou tentar criar a mascote aqui, né, do canal. Já tem a mascote, é essa menininha que vocês veem assim com um lapinho, sabe? Lapinho ou não? Fiz uma lapiseira não dela, é, sabe? Na frente dos vídeos, ela tá aquela piseirinha desenhando. Então, essa é a mascote. Na época eu tinha feito ela com o cabelo que eu tava, todo repicadão. Então, ela é a mascote. Eu vou tentar fazer um desenho dela aí pra gente pôr no blog, que eu tô querendo criar um blog, mas talvez não dê esse ano, porque eu quero fazer uma coisa bem legal. E fazer um blog tudo correndo talvez não dê, mas vou tentar, sabe? Agora esses outros. Ah, não, esse aqui também vou tentar esse mês. Organizar o meu quarto. Queria organizar melhor, sabe? Meus materiais de desenho, os materiais da aula, os materiais de vídeo, assim, de gravação de vídeo, material que eu quero mostrar nos vídeos, os meus mangás. Gente, tipo, é muita coisa que eu tenho, muita coisa que eu tenho. E fica uma bagunça, sabe? Então eu queria organizar de um jeito mais fácil de eu pegar as coisas sem ficar aquela desordem. Ou mesa de desenho está assim mesmo, lotada de papel, folha, lápis para todo lado. Mas eu quero ser uma pessoa mais organizada, gente. Esse daqui de vou cuidar mais de mim. Esse ano eu até que cuidei bastante de mim. Mas ano que vem eu quero ver se eu cuido melhor também. Mas vai continuar aí na listinha, tá bom? Bom, acho que é isso. O restante são coisas que eu vou pôr no final do ano. Que nem eu amo Jesus. Quero continuar lembrando sempre de conversar com Jesus quando eu olhar aqui pro quadro. E no último dia eu falo, porque amar a Jesus eu vou pôr no outro quadro também. É pra gente sempre estar lembrando de agradecer, né? E é isso aí, pessoal. A maioria dos outros vai ficar assim, né? Pro final do ano. Mas eu vou tentar então cumprir esses desafios, gente, que é organização, mascote, desenho, pintura, com pintura digital, a flauta. E o blog, talvez. O blog, gente, eu vou pedir desculpa pra vocês. Tentei criar no WordPress no começo do ano. Daí do nada pegava o WordPress. Depois parou de pegar o WordPress. Daí pegou mais o WordPress. Daí quando eu troquei com meu noivo, né, o Dinote, como voltou a pegar o WordPress. Só que daí eu não gostei, porque você só consegue mudar o fundo, mudar as coisas se você pagar. Falei, ah, não, eu quero começar com uma coisa meio grátis no começo, sabe? Então agora eu vou ver se eu mudo pro blogger, sei lá, sabe? Pra começar assim, mais relax. Eu quero pôr as histórias que eu desenhei também pra vocês lerem e eu quero pôr no blog, ok? Bom, então é isso aí, pessoal. Espero que eu consiga cumprir até o final do ano, tá bom? Porque tem bastante vídeo para gravar, bastante coisa que eu quero fazer. Então vamos torcer para dar tempo. Eu vou tentar me dedicar, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Então, o desafio do mês é a gente ver tudo que a gente quer fazer antes que o ano acabe e correr atrás, ok? Então vamos lá, pessoal. Bom, se gostaram do vídeo, clique em gostei para ajudar o canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!